Hey guys, tranquilo? Suave? Então gente, estou começando aqui hoje mais um vídeo. Nesse vídeo eu vou estar aproveitando um sorvete do vídeo que eu fiz no vídeo passado. Como vocês já viram, né? No vídeo passado eu vou estar usando ele. E hoje, no vídeo de hoje, eu vou estar fazendo um milkshake com sorvete. Ele já está um pouco usado porque aqui em casa não tem sossego não. Ele vai chegar aqui e vão logo comer. Ele tá um pouco usado, mas eu vou usar ele. Então pessoal, eu vou estar fazendo um milkshake com esse sorvete. Eu vou estar usando esse biscoito aqui, Oreo. Vou estar usando ele. Seguinte pessoal, tá aí no liquidificador aqui, ó. Aqui do lado aqui. Vamos estar fazendo aqui o experimento aqui. Beleza, galera? Antes de começar o vídeo, queria pedir para vocês para se inscrever no canal. Ajuda muito o meu canal a crescer, a eu ter mais ideias de vídeo. E também queria pedir para vocês para curtir muito. Deixar seu like aí, por favor, isso ajuda muito a gente se entrosar um pouco, a gente continuar no canal, a ter um incentivo maior para a gente continuar com o canal. Então, sem mais delongas, vamos começar com o vídeo. Já vou começar aqui preparando aqui. Eu acho que o básico é colocar o sorvete dentro do liquidificador e colocar o leite. E depois jogar o óleo em cima. Vamos começar aqui agora com a simulação. Vamos adicionar aqui o sorvete, que já está quase derretendo. Vamos adicionar aqui. Ó. Adicionando aqui, olha aqui. E se você está gostando do vídeo, vai logo deixando seu like, que é muito importante para mim. Vai estar me incentivando. Acho que eu vou colocar tudo. E senão ele vai acabar. Foi tudo. Pronto. Tá adicionando aqui o leite. O leite é sempre bom, é uma vitamina muito boa. Vamos começar agora a adicionar logo esse óleo aqui, porque o sorvete já está descongelando aqui. Desculpa aí que o liquidificador tem uma, tá faltando uma perna. O sorvete já está quase descongelando. E bem legalzinho, ó. Vamos adicionar logo aqui o óleo. Vou colocar tudo dentro. Colocar tudo aqui. Não adicionei muito leite, que talvez ele acabe caindo aqui, indo pra fora. Mas faz parte, né? Vamos começar aqui, vai adicionar aqui o óleo. Coloca mais um. Não sei se tá bom. Mas eu vou adicionar tudo. Eu vou adicionar tudo porque é. Vai ficar bem zica essa coisa, vai ficar da hora. Ó, vai somar tudo aqui. Beleza, pessoal, já tá aqui tudo pronto, só falta ligar. E vamos ver como é que vai ficar esse milkshake. Pessoal, eu acho que já tá bom, já tá bem derretido o sorvete. Eu vou estar colocando aqui no copo. Pessoal, esse aqui é o nosso milkshake de Oreo com creme. E ele tá parecendo mais um chocolate. Eu não sei se ele tá bom não, né? Só experimentando pra ver. Por incrível que pareça, isso aqui tá bom. Realmente, ficou bom. Não ficou zoado não, ficou muito bom. E só tá com um negocinho aqui em cima aqui, ó. Tá com um negocinho aqui em cima, mas... mas realmente tá bom. Ó.
parecendo um Nescau. Mas tá bom. Então, pessoal, esse foi mais um vídeo do meu canal. Fizemos milkshake com óleo. Tá aqui, ó. Fizemos milkshake com óleo e creme. O sorvete que nós fizemos no vídeo anterior. E ele ficou com uma aparência muito boa. Ele ficou... Aliás, a aparência não ficou tão boa assim, né? Mas ficou com um gosto realmente bom. Sem brincadeira nenhuma. Dá um gosto realmente bom. E... antes de terminar o vídeo, eu queria pedir para vocês que assistam o vídeo anterior, comentem aí embaixo o que vocês acharam do vídeo, dê sugestões de mais vídeo e se vocês querem mais esse tipo de vídeo como eu já fiz fazendo só um vídeo de milkshake, eu vou estar fazendo com o maior prazer, com o maior gosto. E antes de encerrar o vídeo aqui, queria pedir para vocês, pessoal, que me sigam nas redes sociais. E compartilhe este vídeo com seus amigos, com familiares, com quem você estiver perto aí, ou quem tiver alguma amizade, compartilhe para o nosso canal crescer. Porque este canal não é meu, é nosso. Então, muito obrigado por assistir. Um beijo a todos vocês e até a próxima. Valeu!